Hey, have your seat. Pode sentar, por favor, queridos. Oh, I was sitting back here so blessed. Eu estava aqui atrás sendo tão abençoado. To see everybody stepping into faith. De ver todos se movendo em fé. Okay, okay. I have a question for you. Eu tenho uma pergunta para vocês. Are you ready to be healed? Vocês estão prontos para serem curados? Are you sure? Certeza, gente. Okay. How many of you need healing in your body? Quantos de vocês precisam de cura no seu corpo físico? Okay. Okay. I see you in the chair. Eu vejo você ainda. We're going to pray for everybody. A gente vai orar por todos, tá? I want everyone that can to stand up, please. E eu quero que todos que puderem coloquem-se de pé, por favor. All right. I want people that are standing. Eu quero que as pessoas que estão de pé coloque o ombro na pessoa que está do seu lado, a mão no ombro da pessoa que está do seu lado. We're gonna pray for each other. E nós oraremos uns para os outros. Me escutem. I've been at all three places for the Fire Conference. Eu já tive nos três lugares da Fire Conference. We have to understand something. E é importante que possamos entender algo. Pode abaixar os braços um pouquinho, só por um segundo. Senão vocês vão ficar assim, ah, meu Deus. Desculpa. But I'm going to have you stand like me just for a few minutes. Mas vocês vão ficar de pé comigo assim como eu tô, I don't have a long time. Eu não tenho um tempo longo para pregar. But we can do a lot of damage in a short time. Mas a gente pode causar muito dano em um período pequeno de curto, sério. You can destroy the works of the devil in 10 seconds. Você pode destruir as obras do diabo em 10 segundos. All it takes só é necessário is to know how big our God is. É saber quão grande é o nosso Deus. And to know how little the devil is. E quão pequeno é o diabo. Big God. Grande Deus. Little devil. Pequeno diabo. God is not fighting the devil. Deus não está lutando com o diabo. The devil's not in one corner. O diabo não está ali num corner. And God's in the other corner. E Deus no outro corner. The devil is not equal with God. O diabo não é igual a Deus. The devil is a created being. Ele é um ser criado. God created him. Deus o criou. God created the angels. Deus criou os anjos. The enemy was an angel. O inimigo era um anjo. Who went corrupt. Que se corrompeu. So God and the devil are not equal. Então Deus e o diabo não são iguais, equivalentes. It's not the devil might win. Não é que talvez o diabo vá vencer. The devil loses big time. O diabo perde grande. God created us in his image. Deus os criou a imagem dele. In the likeness of God he made man. E na grandeza de Deus ele fez o homem. The devil was here. E o diabo estava aqui. Already. E já estava. God created man. E Deus criou o homem. And put him in a small garden. E colocou ele num pequeno jardim. He created man in his likeness, in his image. Ele criou o homem à sua imagem e à sua semelhança. And from man he took woman. E do homem ele tirou a mulher. He created the two. E ele criou os dois. To multiply. Para multiplicar. To be fruitful and multiply. Para que eles fossem frutíferos e multiplicassem. He created them to be multiply and be fruitful. E para que eles multiplicassem e frutificassem. And to subdue the earth. E que eles dominassem a terra. He gave them dominion over every creeping thing. E ele deu domínio sobre todas as criaturas da terra. Who knows the devil's a creep? Quem sabe que o diabo é uma criatura? In the garden. No jardim. They were given authority. Foi-lhes dado autoridade. The enemy e o inimigo got them to question what God told them. Veio a fazê-los questionar o que Deus disse a eles. God said, "Do not eat the tree." E Deus falou, não coma da árvore. For the day you eat it, you'll surely die. Porque no dia em que comeres, morrerás. They knew not to eat the tree. Eles sabiam que não deviam comer da árvore. Satan got them to question what God said. Mas Satanás fez com que eles questionassem o que Deus disse. Satan came to Eve through a serpent. E ele veio para Eva como uma serpente. And he said, "Did God say?" Ele falou, não disse Deus. Did God say? Não disse Deus. Don't eat the tree. Não coma da árvore. He just knows that when you do, you'll be like him. E ele sabe que se você comer, você vai ser igual a ele. God created man. Deus criou o homem. In his image. Na sua imagem. They were already like him. Eles já eram como Deus. Satan got them to question God. Mas quando ele fez com que eles questionassem a Deus. Eve ate the tree. E Eva comeu da árvore. She handed it to Adam. Deu para Adão. Adam ate the tree. Adão comeu da árvore. They hid from God. E eles se esconderam de Deus. Sin makes you hide from God. E o pecado faz você se esconder de Deus. God said, "Adam." E Deus falou, Adão. Adam. Adão. He said, "Why were you hiding?" Ele falou, por que está se escondendo? Because we were naked and afraid. Porque estamos nus e tivemos medo. Who told you that you Quem were naked? Falou que estavas nu? The woman a mulher that you gave me, que você me deu, she beguiled me and I ate the tree. Ela me enganou e eu comi da árvore. Woman, mulher,
The snake that you made. A serpente que você fez. He beguiled me and I ate the tree. Me enganou e eu comi da árvore. So what they were saying was it was God's fault. Então o que eles estavam dizendo é, foi culpa de Deus. You blame the woman that you gave me. A mulher que você me deu. It just went into total chaos. E virou um caos total. They became slaves to that one which they obey. E eles se tornaram escravos daqueles que eles obedeceram. They obeyed the voice of a stranger. Eles obedeceram a voz do estranho. When God came on the scene, mas quando Deus entrou na cena, and spoke to the serpent, e falou com a serpente, he told Eve, ele falou para Eva, she was going to have pain in childbirth, que ela teria dor no parto, and amongst other things, e entre outras coisas, e ele falou então para Adão, by the sweat of your brow, survival, do suor do teu rosto terá o teu sustento. And they were cast out of the garden, e foram mandados embora do jardim. But before he did, mas antes disso, he said to the devil, ele falou pro diabo, the seed of this woman, a semente da mulher. You're going to bruise his heel. Você lhe ferirá o calcanhar. But he is going to crush the head of your seed. Mas ele esmagará a sua cabeça. Prophetically. Profeticamente. God said. Deus disse. The seed of Eve. A semente de Eva. Down the family line. Até ali na linhagem familiar. Jesus was coming on the scene. Jesus ia entrar na cena. And when Jesus came on the scene. E quando Jesus entrou na cena. He was going to crush your head. Ele iria esmagar a cabeça dela. Crush the head of his seed. Com esmagar a cabeça da serpente. Are com a semente. Me? Amém? Vocês estão comigo? You following me? Sim, conseguindo? Ok. This is so good. Isso é tão bom para mim. Eu amo a Bíblia. So Jesus, então Jesus, when he came onto the earth, quando ele veio para a Terra, see, God's original intention, veja, a intenção original de Deus, was for Adam and Eve, era que Adão e Eva, to raise up children, criassem filhos, that worshiped God freely out of their free will, que adorariam a Deus com o seu livre arbítrio, and the rule of God's government, e o aumento do governo de Deus, o domínio de Deus, was to have no end. Não teria mais fim. And it was going to cover the earth. E cobriria a terra. That plan was subverted. Mas esse plano foi subvertido. Jesus, Jesus was coming. Estava vindo. When Jesus came, e quando Jesus veio, when he was born, quando ele nasceu, he was born of the Virgin Mary. Ele nasceu da Virgem Maria. He had to be born of the Virgin Mary. E ele teve que nascer da Virgem Maria. Because he had to have humanity. Porque ele tinha que ter humanidade. Jesus was placed into Mary's belly. E ele foi colocado ali na barriga de Maria. By the Father. Pelo Pai. The messenger Gabriel. O mensageiro Gabriel. The angel. O anjo. Said you are going to bear a child. E você terá um filho. He is going to be the son of God. Ele será o filho de Deus. His name is Jesus. E o nome dele é Jesus. Mary said, "Be it unto me according Maria to disse, your word." Que seja feita em mim a tua vontade. So powerful. De acordo com a tua palavra. So Jesus tão poderoso. Então Jesus fully God era completamente Deus and fully man. E completamente homem. But in Jesus's life, mas na vida de Jesus, he had to fulfill, ele teve que cumprir, a covenant that God made with Moses. Uma aliança que Deus fez com Moisés. Moses was given the Ten Commandments. A Moisés foram dados os 10 mandamentos. Are you okay with me giving you a Reader's Digest version? Também que eu estou dando uma versão já digerida já, tá? Amém? Are you following me? Estão comigo? Sim. Moses was given the Ten Commandments. Para Moisés foram dados os 10 mandamentos. God said, "If you obey all of these commandments." E ele falou, se você obedecer esses mandamentos todos. And not go to the left or to the right. E não for nem para a direita nem para a esquerda. It will be accounted to you. Será dado a você. Righteousness. Retidão. Righteousness is not only justice. Retidão não é só justiça. Righteousness is the ability to stand before God. A retidão é a habilidade de poder aparecer, permanecer diante de Deus. Without any sin. Sem nenhum pecado. Righteousness is the ability to stand before God. A retidão é a possibilidade de aparecer diante de Deus. Holy and blameless. Santo e sem nenhuma culpa. Are you hearing me? Vocês estão aqui, amados? Estão ouvindo? This is a big epidemic in the church. Isso é uma grande epidemia na igreja. There is so much guilt, so much shame, and so much condemnation. Há tanta culpa, vergonha e condenação dentro da igreja. That we try to deal with this every day. E a gente tenta lidar com isso todos os dias. And our minds are being attacked by lies. E as nossas mentes são atacadas por mentiras. The biggest healing you can possibly have. A melhor cura que você pode ter possivelmente. Is being healed from guilt, shame, and condemnation. É ser curado da culpa, da vergonha e da condenação. So that you can think the way that God thinks and stop thinking the way that the devil thinks. E para que você possa pensar do modo que Deus pensa e não do modo que o diabo pensa. When I come to God, quando eu venho a Deus, he doesn't just forgive my sin. Ele não só perdoa o meu pecado. He removes my sin. Mas ele remove o meu pecado. John the Baptist. João Batista said, "Behold the Lamb disse, of God."
Vejam, eis que vem o Cordeiro de Deus, that taketh away, que tira the sin of the world, o pecado do mundo. He did not say just forgives. Ele não fala só que perdoa. He said, behold the Lamb of God. Ele disse, vejam o Cordeiro de Deus, taketh away, que tira the sin of the whole world, o pecado do mundo todo. Now, when you come to Jesus, agora quando você vem para Jesus, the truth is, a verdade é que, is because of what Jesus did, pelo que Jesus fez. The Bible says in 2 Corinthians chapter 5. A Bíblia diz em 2 Carta aos Coríntios capítulo 5, versículo 21, that he who knew no sin, que aquele que não conheceu o pecado, became sin, se tornou o pecado, so that you and I, para que eu e você, might become, nos tornássemos, the righteousness of God that's in Christ, a retidão, justiça de Deus em Cristo Jesus. The only way, o único modo, that Jesus could have done what he did, pelo qual Jesus poderia fazer o que ele fez, is he had to suffer, é que ele tinha que sofrer, in his humanity, na sua humanidade, because Jesus, porque Jesus grew up as a boy, cresceu como um menino, to a teenager, a um adolescente, into a young man, a um jovem, into an adult, a um adulto, and for 33 years, 33 anos, 33 and a half years, 33 anos e meio, Jesus was on this earth. Jesus esteve nessa terra. This will open it up for you to pray for people. E isso vai abrir algo para você orar para as pessoas. See, for 30 years, Jesus never did a miracle. Veja, por 30 anos Jesus nunca fez um milagre. No miracles were done. Nenhum milagre foi feito. But Jesus went to the River Jordan. Mas quando Jesus foi para o Rio Jordão. John the Baptist. João Batista. He came to John the Baptist and ele veio said, a João John, Batista e falou, João, I need you to baptize eu preciso me. Que você me batize. And John said, you come to me. E João falou, você vem a mim. Yet I need you to baptize e me. Eu preciso é que você me batize. John was talking about the baptism of the Holy Spirit. E João estava falando do batismo do Espírito Santo. Jesus said, John, I need you to baptize me. E ele falou, João, eu preciso que você me batize. So that righteousness might be fulfilled. Para que toda justiça, retidão fosse cumprida. Understand what righteousness means. Entenda o que é retidão. See, in your country and in your language, no seu país e na sua língua, it only means justice. Só significa justiça na nossa tradução. But the definition of righteousness, mas a definição de retidão, is different than just justice. É diferente de só justiça. Righteousness enables me, a retidão me permite, to stand before God, me apresentar diante de Deus, without guilt, sem culpa, without shame, sem vergonha, without condemnation, sem condenação, without regret, sem arrependimento, without fear, sem medo. I can come boldly to the throne of grace. Eu posso entrar com ousadia diante do trono da graça. And receive grace in time of need. E receber graça no tempo de necessidade. I have the ability. Eu tenho a habilidade. To have the same relationship. De ter o mesmo relacionamento. That Jesus has with his Father. Que Jesus tem com seu Pai. Righteousness enables me. A retidão me permite. Have the same relationship. Ter o mesmo relacionamento. No difference. Sem diferença. That's not blasphemy. Isso não é blasfêmia. That's Bible. É a Bíblia. Jesus did not do the miracles. Não fez os milagres. As God. Como Deus. When Jesus was on this earth. Quando Jesus estava nessa terra. Jesus had to humble himself and become a bond servant. Jesus tinha que se humilhar e se tornar um servo. He had to be tempted at all points, yet without sin. Deveria ser tentado em tudo, porém sem pecar. Scripture says. As escrituras dizem. It is impossible for God to be tempted. É impossível que Deus seja tentado. And God will never tempt. E Deus nunca tentará. Which means when Jesus was tempted, o que significa quando Jesus foi he tentado? Could not be tempted in his divinity. Ele não podia ser tentado na sua divindade. He had to be tempted in his humanity. Ele teve que ser tentado na sua humanidade. So all of his life, então toda a sua vida, he was tempted in his humanity. Ele foi tentado em sua humanidade. When Jesus came down to the River Jordan, e quando Jesus desceu ao Rio Jordão, John the Baptist João Batista agreed to baptize Jesus. Concordou em batizar Jesus. He went into the water. Ele foi para a água. He came back up. Ele voltou. The heavens were open. Os céus se abriram. It doesn't say that the heavens just opened. E não diz só que os céus se abriram. It says that they were torn open. Diz que eles foram rasgados from above de cima by the Father. Pelo Pai. Rend the heavens. E quando os céus, he rent the heavens. Quando ele abriu os céus, the Holy Spirit o Espírito descended, Santo desceu. Rested upon Jesus. Repousou sobre Jesus. And remained. E permaneceu. And God said, e Deus disse, this is my beloved son. Este é o meu filho amado. In whom I am well em pleased. Quem eu tenho prazer.
Righteousness was fulfilled. A retidão foi cumprida. Jesus had walked out all the law. Jesus tinha andado por toda a lei. Todos os mandamentos. The Holy Spirit was upon him. O Espírito Santo estava sobre ele. He went into the wilderness. Ele foi pro deserto. The devil. O diabo. Offered him. Ofereceu a ele. To give him all the kingdoms of the world. Dar a ele todos os reinos da terra. He said, all of these kingdoms. Ele fala, todos esses reinos. I can give them to whoever I wish. Eu posso dar para quem eu quiser. For they were all delivered unto me. Porque eles foram todos entregues a mim. Adam gave Satan the keys of dominion in the garden. Adão deu a Satanás as chaves do domínio no jardim. Satan was offering Jesus the keys back. E Satanás estava oferecendo para Jesus as chaves de volta. He said, if you bow down and worship me, se você se dobrar e me adorar, they can be yours. Elas podem ser suas. Jesus didn't come Jesus to bow. Não veio para se dobrar. He came to die. Ele veio para morrer. He didn't come to bow. Ele não veio para se dobrar. So Jesus had three temptations. Então Jesus teve três tentações. If you really are, se fores realmente, the Son, o filho, then change these loaves into bread. Então transforma essas pedras em pão. But what did Jesus just hear before he went out there? Mas o que que Jesus tinha acabado de ouvir antes dele nesse lugar? You are my beloved Son. Tu és o meu filho amado. In whom I'm well pleased. Em quem eu tenho prazer. So he said, man doesn't live by bread alone. O homem não vive só de pão. But by every word that comes from God. Mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Jesus comes out of the wilderness. Jesus sai do deserto. In the Holy Ghost and power. No Espírito Santo e em poder. Went about doing good. Fazendo boas obras. Healing all that were oppressed by the devil. Curando todos os que eram opressos pelo diabo. God anointed. Deus ungiu Jesus of Nazareth. Jesus de Nazaré. With the Holy Ghost. Com o Espírito Santo. And power. E poder. If Jesus came and only did what he did as God, e se Jesus veio e só fez aquilo que fez como Deus, he would have never needed to be anointed by God. Ele nunca precisaria ter sido ungido por Deus. So Jesus came in his humanity. Então Jesus veio na sua humanidade. He laid aside his divinity. Ele deixou a sua divindade. He humbled himself as a bondservant. Se humilhou como um servo. Was tempted at all points. Foi tentado em todas as coisas. Yet without sin. Mesmo assim sem pecar. At 30 years old, he was baptized in the Holy Ghost. Foi batizado no Espírito Santo. Went to the wilderness. Foi pro deserto. Came back out. Voltou. Boom, the ministry. E o ministério começou. Of the miraculous. Das milagres. Was upon Jesus. E estava sobre Jesus. And everywhere that he went. E todo lugar que ele demons ia. Demons trembled. Demônios tremiam. Have you come to torment us before our time? Que vieste fazer aqui para nos atormentar antes demons do nosso tempo? Know the time is near. Os demônios sabiam que o tempo estava Jesus próximo. Did what he did. Jesus fez o que ele he fez. Told his disciples. Ele falou para seus discípulos. See, tonight, veja nessa noite. When Daniel comes. Quando Daniel vier. Tonight we're going to be laying hands on everybody. A gente vai estar impondo as mãos sobre todo mundo. We're going to do a fire tunnel. Vamos fazer um túnel de fogo. There's going to be a mighty baptism. Vai haver um batismo poderoso. In the Holy Ghost and fire. No Espírito Santo e em fogo. Upon all of you. Sobre todos vocês. You are going to be endued with power. Vocês vão ser empoderados. Demon casting out power. Poder para expulsar demônios. Healing power. Poder de cura. Miraculous power. De milagres. Same Holy Ghost. O mesmo Espírito that Santo. Raised Jesus Christ from the que dead. Que ressuscitou Jesus dos mortos. Dwells in you. Habita em você. He who's in you. Aquele que está em você. Wants to come upon you. Quer vir sobre você. We do not get baptized in the Holy Ghost. A gente não é só batizado no Espírito Santo. Only to speak in tongues. Só para falar em línguas. We get baptized in the Holy Ghost. Nós somos batizados no Espírito Santo. So that we might be endued with power. Para que possamos ser cheios de poder. So that we might be witnesses. Para que possamos testemunhar. Of God everywhere we go. De Deus em todos os lugares que formos. That the power of God would rest upon our lives. Que o poder de Deus vai repousar sobre as nossas vidas. Demons would flee. Demônios vão se dobrar. When you show up. Quando você aparecer. That the sick will be healed. Os enfermos serão curados. When you show up, quando você aparecer, that the deaf will hear, os surdos vão ouvir. When you show up, quando você aparecer, that the lame will walk, e os aleijados when vão andar. You show quando up, você aparecer, and he said, then you will be my witnesses, e então serão minhas testemunhas. And you will be endued with power, e serão cheios de poder. To the ends of the earth, até os confins I'm da terra. Pretty sure, eu tenho certeza. Curitiba, Curitiba is in that plan. Está nesse plano.
When I got saved, quando eu fui salvo, my mind was so twisted. A minha mente era tão bagunçada. But when I saw this truth, mas quando eu vi essa verdade, my whole life changed. Toda a minha vida mudou. When I saw, quando eu vi, that Jesus says, que Jesus diz, that Scripture says, as escrituras dizem, this is the covenant that I will make with them in that day. Essa é a aliança que farei com eles naquele dia. Their sins, seus pecados, and their lawless deeds, e todas as suas transgressões, I will remember no more. Não me lembrarei mais delas. Their sins, seus pecados, and their lawless deeds, e suas transgressões, God says, I will remember não no me lembrarei mais delas. You are in that covenant, você está nessa aliança. And if you're not believing that truth, e se você não está acreditando nessa verdade, you're still believing a lie. Você ainda está acreditando numa mentira. The devil keeps people there, o diabo mantém as pessoas lá, so they remain guilty, para que eles se permaneçam com culpa, vergonha and condemned, e condenadas, so that they fear, para que eles tenham medo. That's a lie. Isso é uma mentira. It's not a real prison. Não é uma prisão de verdade. It's a prison made of vapor walls. É uma prisão feita de paredes de vapor. My Bible says, a minha Bíblia diz que then we will know the, então conheceremos a truth, verdade, and the truth will set e a verdade free. Nos what sets you free? O que te liberta? Truth. A verdade. Truth sets us a verdade free. Te liberta. It's important that we walk in truth. É importante que nós possamos andar be empowered em verdade, by the truth. Sejam empoderados pela verdade. It's not just a truth. Não é a verdade. It's the truth. É a verdade. I am talking to you about a scripture. Eu estou falando de vocês de uma escritura. It's in Jude. Que está em Judas. It says this. Diz o seguinte. We're almost done. Are you okay? Já estamos quase acabando. You're tudo standing. Bem com vocês? Good vocês job. Ainda estão de pé, estão aguentando. Amém. It says, in verse 3 it says, beloved, while I was very diligent to write to you concerning our common salvation. Amados, quando eu empregava toda a diligência em escrever-vos acerca da nossa comum salvação, I found it necessary to write to you exhorting you to contend. Foi como me senti obrigado a corresponder-me convosco, exortando-vos a batalhardes. To contend earnestly for the faith. Diligentemente pela fé. Which was once delivered to all the saints. Que uma vez foi entregue a todos os santos. For certain men have crept in. Pois certos indivíduos se introduziram. Unnoticed for a long ago were marked out for this condemnation. Com dissimulações as quais desde muito foram antecipadamente pronunciadas para esta condenação. Ungodly men. Homens ímpios. Who turned the grace of our God. Que transformaram a graça do nosso Deus. Into lewdness and denied the only Lord God. Em libertinagem negando nosso único e soberano Senhor. And the only Lord Jesus Christ. Jesus Cristo. We're talking about you and I contending. Nós estamos falando entre eu e você contendendo. Earnestly contending. Contendendo. For the faith. Pela fé. The faith. Batalhando diligentemente pela fé. The faith. Não só a fé. That faith a fé. Is in the gospel of Jesus Christ. A fé que está no evangelho de Jesus Cristo. The true authentic blood of Jesus and what he paid for. O autêntico sangue de Jesus e aquilo que ele pagou um preço por. He paid for our healing. Ele pagou pela nossa cura. He paid for our deliverance. Pela nossa libertação. He paid for our freedom. Pela nossa liberdade. He paid for me to think no longer guilt, ashamed or condemned. Para que eu pudesse viver sem culpa, vergonha ou condenação. He paid a price to clean the inside of the cup. Ele pagou um preço para me limpar. So the outside and the inside can be clean. Por dentro e por fora completamente limpo. Contending for the faith keeps you right hooked, connected with God. Batalhando diligentemente pela fé, você se mantém conectado com Deus. And healing is the children's bread. E a cura é o pão das crianças. And you are all children of the Most High God. E vocês são todos filhos do Deus all Altíssimo. All of you are children of God. Todos são crianças, filhos de Deus. Amen. Amém. I have seen thousands and thousands and thousands of miracles. Eu já vi milhares de milhares de milhares de milagres. Everywhere I go, I see them every day of my life. Todos os lugares que eu vou, eu os vejo todos os dias da minha vida. I was told yesterday. Foi me falado ontem. I went out with a person from the church. Eu saí com uma pessoa da igreja. They said we're not seeing miracles. E eles falaram, nós não estamos vendo milagres. Like we need to hear. E a gente precisa. And I said, oh, you will. Ah, vocês vão ver. And he said, yeah, that will be great. Ele falou, ah, isso vai ser muito legal. I said, let's go out to your falei, town. Vamos sair lá para a cidade. Let's just go hang out. Vamos lá sair passear. He said, okay. Ele falou, ok. So we went out.
Então a gente saiu. And I went out with the precious worship leader. E eu saí com o precioso aqui, com o André Aquino. Andreas was my interpreter. E o André foi o meu intérprete. It was so fun. Foi muito divertido. And we walked out up the sidewalk. E a gente saiu ali na calçada. And we ran into a man. E a gente foi para um homem. I said, hey, where are you going? Eu falei, onde você está indo? Because I'm trying to find a woman that falou, has my heart. Tô achando uma mulher, que tenta achar uma mulher que quer o meu coração. I go, what? Eu falei, o quê? He says, yes. Sim. I said, hold on. Espera um pouquinho. Do you know Jesus? Você conhece Jesus? He goes, ah, ele falou, ah, cara. One day. Um dia. Maybe I'll be baptized one day. Talvez eu vá ser batizado um dia. I said, hold on a second. Eu falei, espera um pouquinho, cara. Look at me. Olha para mim aqui. And I started to talk to him. E eu comecei a falar com ele. I shared my testimony. Eu compartilhei meu testemunho. Wow. Ele falou, wow. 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 I started to share the gospel. Eu comecei a compartilhar o evangelho. And he got cut to the heart. E ele foi pego no seu coração. And I said, it's time right now. Eu falei, o tempo é agora. Right now it's time. Agora é o tempo. He said, okay. Ele falou, ok. And he got born again. E ele nasceu de novo. Right there. Ali, ó. Oh. That's amazing. É maravilhoso. And we prayed for him. E a gente orou por ele. And I gave him $20. E eu dei para ele $20. Woo! Ele, wow! And he says, wow, thank you. Ele falou, obrigado. I said, God so loved the world, falei, but he gave. Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu. Oh, he gave us his number. Ele me deu o número dele. And he was going 100 kilometers away to his city. E ele ia 100 quilômetros lá para a cidade dele. And that pastor has a church in his city. E aquele pastor tinha uma igreja and naquela cidade. Plug him into that church. Eles vão conectá-lo àquela igreja. So we walked into the store. Então a gente foi lá pro mercado. While I was praying for the man, eu estava olhando para um homem. A woman came out and she uma mulher gave veio e ela me deu a jar of oil. Um jarrinho de óleo. She said, here, this is ela falou, um óleozinho. Eu falei, obrigado. Well, it was a Christian bookstore. Era uma livraria evangélica. So I walked in. Então eu entrei. I said, hi. Eu falei, oi. We started talking. Eles começaram a falar. She was very happy. Ela estava muito feliz. I said, you have severe pain in your right, in your left side. Eu falei, você tem uma dor severa aqui no seu lado esquerdo e vai para sua perna. Crying. Ela começou a chorar. I said, come on, we're gonna pray. Eu falei, vem cá, vamos orar. Jesus, is gonna heal you. Jesus vai te curar. So we prayed. Então a gente orou. Her leg grew out. A perna dela cresceu. Her nerve released. Her disc o nervo foi liberado, as costas liberadas e ela she começou a chorar. E tinha clientes mascara, e ela tá lá, ó, chorando. It's amazing. É maravilhoso. I get to pray for the girl that's the customer. Eu fui orar para a menina que era cliente. I walk over, there's a pastor that's in there. Eu fui lá e tinha um pastor que estava lá. He looks like he's a businessman. Ele parecia um homem de negócios. Hey. Eu falei, oi. I said, Jesus loves you. Jesus te ama. He said, thank you. Ele falou, obrigado. He said, I'm a pastor. Ele falou, sou um pastor. His wife is there. A sua esposa está lá. Here with her little baby. Com um bebezinho. And God showed me all the pain that she's been in. E Deus mostrou toda a dor que ela estava passando. This pain. Essa dor. And what God has for her. E o que Deus tinha para ela. And the reality of her sacrifice. E a realidade do sacrifício dela. I started to talk to her. She started to weep. E eu comecei a falar com ela. Ela começou a chorar, chorar. Weep. E chorar. And I had a word about the pastor, so we prayed. E eu tive uma palavra sobre o pastor e oramos. E o pastor foi curado. We prophesied over e profetizamos sobre them. Eles. We got to see them be free. E vimos eles, vimos eles serem libertos. Vimos a esposa ser liberta. And all the while, the pastor's son is following us. E depois o filho He's do pastor estava seguindo us. A gente, estava vindo we com walked a gente. Up the street. A gente foi para as ruas. We saw a lady on the corner vimos with a man. Uma mulher na esquina com um homem. They were trying to get people to sign up for classes. Eles estavam tentando que as pessoas assinassem para participar de algo com eles lá. E um homem falou, eu falei, eu conheço esse cara. He said, hey, can you pray for ele falou, pode orar por mim? Said, sure. Eu falei, claro. So I prayed for him. Orei por ele. I looked at the girl, olhei para a menina. And I said, what do you need a miracle eu falei, for? Que milagre she você goes, precisa? I'm really angry. Ela falou, estou muito brava. I'm very hurt right now. Eu estou muito machucado agora. My baby's daddy hurt me so bad. My baby's daddy, her baby's father. Uh-huh. So she had a boyfriend. Yeah, yeah. O pai do meu bebê me machucou, me feriu muito. I said, no. Eu falei, não. I said, honey, eu falei, não. You need to forgive. Você precisa perdoá-la. Ela, she's not ready to forgive. Ela não estava pronta para perdoar, não. And I said to her, listen eu falei para ela, escuta aqui. I said, Jesus me escute. Was hanging on the tree. Jesus foi pendurado no madeiro. They ripped his flesh apart. Eles arrancaram a carne dele. They tore his beard from his face. Eles tiraram a barba dele da cara He's dele. Bleeding ele está sangrando from every place. De todo lugar. And he looks at the people that did it to him. E ele olha para as pessoas que fizeram isso para ele. And he says, Father, ele fala, Pai, forgive them. Perdoa-os. They don't know what eles they're não doing. Sabem o que fazem. She looked at me. E ela olhou para mim. And I said, you need to forgive. Eu falei, você precisa perdoar. He didn't know what he was doing. Ele não sabia o que estava fazendo. Ela, ok. She's crying. Tá chorando. I grabbed her and held her. Eu agarrei ela, segurei ela. And she forgave him. E ela perdoou. And she got free and e delivered. Ela foi liberta e livre. Right there. Ali mesmo.
This happened again and again and again. Isso aconteceu novamente, novamente, novamente. For hours. Por horas. It was amazing. Foi maravilhoso. Our worship leader. Nosso líder de adoração. Was crying and interpreting for me. Tava chorando e interpretando para mim. It was amazing. Foi maravilhoso. What an amazing man of God. Que homem maravilhoso ele é. Today. Hoje. I went to the gym. Eu fui para academia. It was fun. Foi divertido. I worked out for a little. Eu malhei um pouquinho. I listened to 1 Peter. Escutei a primeira Pedro. In my ears. Nos meus ouvidos. And I was praying for people. Eu tava orando para as pessoas. It was fun. Foi divertido. I walked up to a girl. Eu fui para uma menina. She said to me. Ela falou para mim. She said, I don't believe I have to go to church to believe in God. Eu não acredito que eu tenho que ir para a igreja para acreditar em Deus. I said, I understand. Eu falei, eu entendo. I said, you got really hurt. Você foi machucada. The only reason you would say that is because you got hurt by somebody. Ah, a única razão para você dizer isso é porque você foi machucada por alguém. I shared my testimony. Eu compartilhei meu testemunho. I said to her, I said, I used to hate Christians. E eu falei, eu gostava, amava odiar cristãos. Jesus made me one. Mas Jesus me fez um. Changed my life. E mudou a minha vida. And I'm sharing with her. Eu tô compartilhando com ela. And I said, you're an artist. E eu falei, você é uma artista. She goes, I'm a designer. E ela falou, sou uma designer. She's captivated. E ela foi cativa. Because God was speaking. Por quê? Porque Deus estava falando com ela. He was using me as a conduit. Tava me usando como um conduit. That's all we are. É tudo que nós somos. Conduit. Somos só um conduit. That electricity can flow. E a eletricidade pode passar por nós. She says, yes, I am. E ela falou, sim, eu sou. I said, I see you drawing when eu you falei, were a little girl. Eu via você desenhando quando I você era pequenininha. Plants and desenhando trees and plantas, flowers. Árvores, flores. And then you started to draw animals. Daí depois começou a desenhar animais. And I said, but right now, mas agora, your designs, os seus designs are to bring people joy. São para trazer alegria às pessoas. Because you suffer for depression. Porque você depression. Sofreu de depressão por muito tempo. E você sofre. I said, and you have insomnia. E você tem insônia. And you can't sleep. E você não pode dormir. She goes, yeah. E ela, sim. I said, can I pray for you? Eu falei, posso orar por você? Please pray for me. Por favor, ora por mim. This isn't complicated. Isso não é complicado, amados. It's called love. Se chama amor. It's called love. Se chama amor. It's called love. Chama-se amor. She got healed. Ela foi curada. She got set free. Liberta. Another girl came up. Uma outra menina veio. She said, I need help. Ela falou, preciso de ajuda. I'm so lost. Eu estou tão perdida. Here she's a Christian. Ela era uma cristã. But she doesn't read the word. Mas ela não lia a palavra. She has no idea what the Bible não tinha says. Nenhuma ideia do que a Bíblia falava. I said, oh, honey, eu falei, querida, it's okay. Tá tudo bem. You're not lost. Você não está perdida. She says, I'm blind. Ela falou, eu estou cega. Are you a Christian? Falei, você é cristã? She says, I am. Ela disse, sim. Well, the Bible says that you can see. Então a Bíblia diz que você pode so ver. You're not blind anymore. Então você não é mais cego. All she needs is truth. Tudo que ela precisava era verdade. She goes, I need a word from God. Ela falou, eu preciso de uma palavra said, de Deus. No, you need the word of God. Não, você precisa da palavra de Deus. There's a difference. Há uma diferença. Sometimes we're looking for a prophetic word. Às vezes a gente está procurando uma palavra profética. Because we never get the word inside of us. Porque a gente nunca tem a palavra dentro de nós. Jesus wants us to walk in freedom. Jesus quer que nós andemos em liberdade. Amen. Amém. So many other things today. Então muitas outras coisas aconteceram because hoje. Jesus is faithful. Porque Jesus é fiel. Tonight we're going to have a wonderful time. E nessa noite nós vamos ter um tempo maravilhoso. You're going to get baptized in the Holy Ghost. Você vai ser batizado no Espírito Santo e com fogo. But right now, mas agora, we're going to pray for the sick. A gente vai orar pelos enfermos. And we're going to pray for depression to leave. E a gente vai orar para que a depressão vá embora. Anxiety to leave. A ansiedade vai embora. O medo vai embora. Bipolar disorder to leave. Distúrbio bipolar. I was bipolar. Eu era bipolar. I was borderline schizophrenic. Eu tinha esquizofrenia. I was manic depression. Eu era maníaco depressivo. Jesus went, see ya. E Jesus falou, tchau. Gone. Tchau. Foi. That's good. My body. Bom, o meu corpo, because of drug addiction, por causa do vício de drogas, had stains in it, ele tinha químicas nele, because of a life of sin that porque I uma used to live. Vida de pecado que eu vivia. That stain can be cutting scars. E é, essas marcas, cicatrizes podem that, ser. That stain can be track marks. Esses cravos no meu corpo que tinha podem ser para vocês cicatrizes, marcas that, de drogas, coisas que você fez. Can be hepatitis. Pode ser hepatite. It can be HIV. Pode ser HIV. That stain can be a sexually transmitted disease. Pode ser uma doença que você ainda tem no seu corpo, sexualmente but, transmissível. But if you've come to Christ, mas se você veio a Cristo, that has no right to be in your body anymore. Ela não tem mais direito de estar na sua vida. Here's why. A razão pela qual é esta. If God
is never going to judge me for where I've been. Se Deus nunca vai me julgar por onde eu estive, then how can a stain that's from a life of sin? Então por que que uma marca de uma vida de pecado still judge me? Ainda me julga. See, God doesn't just forgive us. Deus não apenas nos perdoa. He forgets what he forgave. Ele esquece o que ele perdoou. Therefore, if you have a stain in your body, então se você tem uma marca no seu corpo, from a life you wish you'd never lived, de uma vida que você nunca gostaria de ter vivido, God wants to remove it right Deus now. Quer remover isso agora. Because it's no longer who you are. Porque não é mais quem você é. I'm telling you the truth. Eu tô te falando a verdade. I've seen so many sexually transmitted diseases removed. Já vi tantas DSTs serem removidas. We've seen cutting scars disappear. Marcas, cicatrizes desaparecerem. I think last night we had about 8 people that had cutting scars disappear. Eu ontem na noite passada tinha 8 pessoas que tinham cicatrizes de cortes que desapareceram. De uso de drogas, de hepatite C curada. Lung disorders from smoking. Problemas do pulmão, de fumar. Completely healed. Completamente curados. Deaf ears open. Ouvidos surdos abertos. He's going to do it right now. E ele vai fazer isso agora. Because he's a good father. Porque ele é um bom pai. Put your hand on somebody. Coloca a mão no ombro de alguém aí, querido. No ombro da pessoa do seu lado, por favor. Watch this. Veja isso, ó. There's no striving here. Não há nenhuma luta aqui não, viu? We serve a good father. Nós servimos bom pai. And healing is a part of this. E a cura é parte disso. It says, having believed unto righteousness. Que vocês creiam em retidão para com a justiça. Dash, by his stripes we are healed. Que pelas suas pisaduras nós fomos curados. It's 1 Peter 2:24. 1 Pedro 1:23. Having believed unto righteousness. Crendo em retidão para com a justiça. By stripes we're healed. Que pelas suas pisaduras nós somos sarados. Awesome. Are you ready? Maravilhoso, amém? Estão prontos? Watch this. Vejam isso. I love it so much. Eu amo isso. I want you to repeat after me. Eu quero que você repita comigo. In the name of Jesus. No nome de Jesus. Head be healed. Cabeça seja curada. Neck be healed. Pescoço seja curado. Shoulders be healed. Ombros sejam curados. Heart be healed. Coração seja curado. Lungs be healed. Pulmões sejam curados. Organs be healed. Órgãos sejam curados. Digestive system be healed. Sistema digestivo seja curado. Kidneys be healed. Rins sejam curados. Pancreas be healed. Pâncreas seja curado. Bladder be healed. Bladder be healed. Bladder. Bladder. Bexiga seja curado. Obrigado. Shoulders be healed. Ombros sejam curados. Elbows be healed. Cotovelos sejam curados. Wrists be healed. Punhos sejam curados. Fingers be healed. Dedos sejam curados. Back. Costas. Be healed. Sejam curadas. Every disc. Todos os discos. Be healed. Sejam curados. Spinal cord. Be healed. Medula espinhal seja curada. Sciatic nerve be loose. Nervos ciáticos sejam liberados. Hips be healed. Quadris sejam curados. Knees be healed. Joelhos sejam curados. Ankles be healed. Tornozelos sejam curados. Toes be healed. Dedos sejam curados. Sickness, get out. Doença, vá embora. Cancer, get out. Câncer, vá embora. Every disease. Toda doença. Get out. Saia. Body be healed. Corpo seja curado. From our head to our toe. Do topo da cabeça à planta dos pés. Eyes open. Olhos sejam abertos. Mind be clear. Mente seja clarificada. ADHD be healed.
Toda desordem seja curada. Memory be restored. Memória seja restaurada. Dementia, get out. Demência, vá embora. Clarity, return. Clareza, retorne. In Jesus' name. No nome de Jesus. Joy, return. Alegria, volte. Every cell. Todas as células. Be healed. Sejam curadas. In Jesus' name. No nome de Jesus. I want you to take 20 seconds. E eu quero que você tome 20 segundos. And move around and check your body right now. Checa o seu corpo aí agora, querido. Everyone, check. Todos chequem. Check your body. Check checa your o seu neck, corpo, check your shoulders, check, seu pescoço, check your back, suas check costas, your knees. Everything joelhos, you can check right now. Tudo que você puder checar, cheque aí. If you have healing in your body, se você tem alguma cura no and seu you corpo, know that you're being healed e você right now, sabe que você foi curado agora, wave your hands over your head. As duas mãos sobre a cabeça, assim, ó. One more. Mais uma. If you have a deaf ear, se você tem um ouvido surdo, put your hand in the air. Levanta sua mão aí. Você tem um ouvido surdo. A deaf ear. Keep your hand up. Surdo. Mantenha a mão levantada. Look at the hands. I want you to look around you and see if someone's hand is up. Veja se tem a mão de alguém levantada. Put your hands on their ears. Coloca as mãos no ouvido dessa pessoa aí. Keep your hand up till someone gets around you. Mantenha a mão levantada até alguém chegar em você aí, vai. Você tem um ouvido surdo até alguém chegar e colocar a mão no seu ouvido. Tem gente lá na esquerda. How many of you believe that Jesus will open the ears of the deaf? Quantos de vocês creem que Jesus abre os ouvidos dos surdos? He's going to use us. Ele vai nos usar. As his hands and his feet. Como suas mãos e seus pés. So I want you to put your hand on their ears. Eu quero que você coloque as mãos no ouvido dessa pessoa. And on the count of three. E na contagem de três. We are going to yell the word pop. A gente vai gritar pop. Abre-se. Open. Abre-se. Abre-se. On the count of three. Na contagem de três a gente vai gritar abra-se. On the count of three we're going to yell abra-se. Yes, perfect. And ears will open. E os ouvidos serão abertos. Are you ready? Vocês estão prontos? Vamos lá. One. Um. Two. Dois. Three. Três. Abra-se. If your ear is opening, wave your hand so I can see what's happening right now. Se o teu ouvido melhorou aí, mexe as mãos para a gente ver se está acontecendo alguma coisa aqui. Come on, if your ear is opening, I want to see your hand. Se o ouvido for aberto, levante sua mão. One more there. Right there. Lá, lá. Yes. Two dot. Where else? Two dot. Right there. Come two. On, dois. Who else? Mas if your ear is opening, I want to see your hand. Se os ouvidos estão abertos, levante sua mão. Three there, Todd. Three. Three. Where else? Four. Four. Five. Five. Six. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Ten. One more time, put your hand on somebody. Mais uma vez, põe a mão em alguém. One more time, put your hand on somebody. Põe a mão no ombro de alguém. I want you to say this with me. E eu quero que você diga isso comigo. In the name of Jesus. No nome de Jesus. We command. Nós damos ordem. Every sickness. Toda a enfermidade. Every disease. Toda a doença. And all pain. E toda a dor. To get out. Saia. In Jesus' name. No nome de Jesus. Right now. Agora. If you know. Se você sabe that you've been healed, que você foi curado of something, de algo from the beginning of when we started do início, praying, quando começamos a orar,
I want you to wave both hands over your head. Eu quero que você balance as duas mãos sobre if a cabeça. If you received healing today, você recebeu cura hoje. Come on, let's do it. Vamos lá. Come on. Let's worship the King. Vamos adorar. Let's